Para desentupir, se entupir a pistola, ok? A lança entupir, a máquina vai ligar e desligar, é um sintoma de que está entupido, ok? Deve-se pegar a agulha e não proceder desta forma, porque senão a sujeira, eu vou tirar a sujeira da ponta do bico e a sujeira vai retornar novamente para o sistema de pressão. A partir do momento que eu apertar a pressão, a sujeira vai novamente se depositar no bico. Deve-se tirar a lança fora e desta forma usar a agulha que acompanha o manual e tirar a sujeira para que a sujeira saia para fora de vez do sistema.